Bem-vindos ao primeiro Feminíssima Casa e Lazer do ano. E a gente começa aqui na Elementos Decor falando de casas de verão, não é, Adri? Isso aí. E daí, Adri, feliz ano novo para vocês. Feliz ano novo também para vocês. Que vocês tenham muito sucesso esse ano. É o que a gente deseja para vocês também, né? Tudo de bom, grandes realizações. Que 2017 venha para compensar 2016, né? Que ficou para trás e que assim a gente não quer lembrar muito, né? Adri, me diz uma coisa, Porto Alegre é o lugar dos extremos. Ou tá muito frio, ou tá muito, ou tá muito quente, a gente não consegue mais usar só uma camisinha. E a casa também entra nessa vibe, não com é? Certeza. Tu entrar na casa e sentir a casa parece um que clima tá quente. De verão, né? É. Eu acho que isso, que isso muda tudo, né? Porque no inverno, o que, que a gente busca? A gente busca sempre aquela coisa do aconchego. Então a gente tem tonalidades que no inverno se prestam muito bem. E que já no verão te passam uma sensação pesada, né? Então assim, no inverno a gente pode abusar do preto, muita madeira misturada com tons escuros. Mas já vermelho é uma cor que alegra, mas ao mesmo tempo aquece. E no verão parece que as pessoas querem buscar aquela coisa mais leve. Pois é, que é a representação deste espaço que nós estamos. Exatamente. Não é? E quando a gente sobe ele aqui. Ele tem uma cara fresca. Ele tem uma cara fresca. E na realidade, assim, ó, a gente montou justamente assim com um sofá escuro, porque não quer dizer que porque tu tá no verão, tu vai ter que ter os teus móveis todos claros. Né? Então, essa brincadeira a gente consegue mas jogar fazer aqui na loja. Exatamente. Então o que, que a gente fez? Vamos modificar um pouquinho esse ambiente pra dar uma cara mais leve. Pra ele. Essas poltronas aqui são a personificação do verão, não é? É, a palha ela já tava em 2016, muito em alta, muita madeira natural, a palha na cor natural. E realmente, assim, ela se presta tanto pro inverno quanto pro verão, mas assim, no ambiente que ficou a cara do verão, né? Com essa composição aqui. Com essa composição ficou. Então, assim, ó, nesse ambiente a gente predominou as madeiras claras, porque elas são mais leves, realmente, então acho que tem tudo a ver com a estação. E deu uma alegrada com a tonalidade das almofadas. Sim, tu usaste um tom frio, que são os azuis, não é? Exatamente, é um azul esverdeado, assim, é um ciano. Tífero, eu acho. Então, eu acho que isso deu a alegria do verão. Então, a gente não precisa se desfazer dos móveis mais escuros e mais aconchegantes, mas eu acho que essa mistura é bacana. Eu acho que a mesa clara, de repente tu tem um item claro, misturado. Então, como a gente tem aqui esses detalhes, né, do cru, claro. E aí aqui do lado uma mesa clara, com abajur claro, adornos, essas coisas todas, isso tudo remete muito. E o verde, ele dá aquele frescor, o verdinho, né? Ai, eu adoro o verdinho verdinhos. Da vida, né? Vocês têm muitos aqui. A gente trabalha bastante com a parte de flores, de verdes, árvores, porque assim, ó, eu acho que o verde, ele dá vida ao espaço. E dá essa ideia de frescor, tu acha que o verde dá mais frescor do que a flor? Eu acho que sim. Eu acho que sim, eu né? acho que sim. Eu acho que o verde pra mim, na verdade em todas as estações, né? Eu acho que o verde é complementar. Eu sempre que a gente monta um ambiente, eu sempre procuro colocar alguma aquelas coisa. Aquelas duas ânforas que tu colocasse lindas, ali, né? Tão lindas. É. E ali a gente tá abusando bastante do verde, porque realmente eu acho que ele parece que ele quebra aquela coisa impessoal. Claro. Então eu acho que o verde... E na realidade, falando em verde, em 2017, a cor é um verde meio... Ele é quase um verde um verde folha, exatamente. É. E ele tanto entrou na moda, claro que na decoração. A moda e a decoração andam caminham, juntas, andam, né? Andam juntas. E eu ia te perguntar isso, Adri, como usar esse verde do ano na decoração? Porque tu não vai fazer o teu sofá verde. Como é que a gente pode usar sem errar? Eu acho, Carmen, que justamente nos complementos. Porque assim, ó, se tu tem peças menores, tu até pode brincar com uma poltrona verde, um puff. Uma almofada. Mas nas almofadas, nos adornos, eu acho que aí tu faz a complementação. Claro, tem muita gente, tu vê assim, ambientes lindos que já estão compondo o verde. Claro. O verde com cru funciona muito, o verde com preto funciona muito. Como o próprio camelo. Fica lindo. Sim, fica lindo. Então, mas eu acho assim, quem quer dar uma renovada e entrar com a tendência da cor, eu acho que assim, pode jogar realmente ou nas almofadas, ou num puff, num sit, nesses acessórios que eu acho que assim, vai estar renovando sem ter que trocar tudo que já tem, né?
É isso aí. Quer deixar sua casa muito mais bonita em 2017? Tem que dar uma chegada aqui na Elementos Decor, porque Elementos, como o próprio nome diz, tem todos os elementos para deixar sua casa linda. E dá para pegar desde aquela peça pequena que vai só pontuar uma cor até um mobiliário maior, não é? Porque a loja está recheada de coisas novas. Tem bem mais novidades. Como é que vai ser o atendimento de vocês janeiro e fevereiro? Vocês vão ter sábado ou não? Não, no sábado nós vamos atender. Então é de segunda a sexta. É de segunda a sexta, das 9 às 19, tá? Sem fechar o meio-dia. Mas nesse período de janeiro e fevereiro, sábados a gente vai curtir um pouquinho. Tem que ser, vai estar todo mundo descansando, não é? É verdade. É isso aí, Elementos fica aqui na Arthur Rocha, número 772, esquina com a Pedro Ivo, quase esquina com a Pedro Ivo. E a gente quer todo mundo aqui. Então saiam daí porque o Rogério Pandolfo vem vindo com muita novidade.